Master Digital 360 é um percurso completo que é constituído por 6 módulos que aborda várias áreas. Se tivesse arrumado a casa primeiro, vamos fazer SEO, depois vamos fazer anúncios e mais rentabilidade. O primeiro módulo é o Marketing Digital 360, que é a base, a estratégia. Depois temos websites e landing pages, redes sociais 360, vídeo para redes sociais, otimização para motores de pesquisa e Google Ads. Tudo junto dá uma base de conhecimento muito boa para podermos colocar em prática e desta forma poder obter mais resultados online. Sou formadora, sou profissional e, portanto, para criar tutoriais para o meu público-alvo é muito, muito interessante. E o Vasco é uma pessoa que facilita muito o processo, apresenta muitos casos práticos, acompanha nas dúvidas que cada pessoa tem. Uma formação intensiva, das 9 às 18, de 8 horas, é muito interativo, é muito personalizado e é muito prático, porque as pessoas saem daqui já com o trabalho feito ou com ideias para colocar em prática. Faço parte de uma produtora de vídeo. Nós achamos que a comunicação era um aspecto que teríamos que melhorar. E a partir de agora, aperfeiçoando e, quem sabe, continuando a formação com o Vasco Marques, vamos ser uma empresa bastante mais competitiva porque vamos proporcionar esse mesmo serviço. Existe a possibilidade de fazer ou o curso completo ou então escolher os módulos mais interessantes. A formação tem certificação e existe também a possibilidade de poderem acompanhar no formato online ou então disponível em várias cidades. Foi um curso muito intensivo, mas valeu muito a pena. Levo muita bagagem, muitas ferramentas novas para aplicar e vou começar já para a semana a aplicar as ferramentas que aprendi.